Amado Deus, neste domingo, eu me coloco diante de Ti com gratidão em meu coração. Agradeço por este novo dia de vida que me foi concedido e por todas as bênçãos que recebo constantemente de Ti. Neste dia sagrado, peço Tua orientação e proteção em todos os meus passos. Que a Tua luz divina ilumine meu caminho e me guie na direção da paz, da sabedoria e do amor. Que eu possa dedicar este dia não apenas ao descanso e ao lazer, mas também à reflexão espiritual e à conexão contigo. Que minha alma se fortaleça na Tua presença e que eu possa sentir a Tua paz permeando cada parte do meu ser. Ajuda-me a cultivar a gratidão por todas as dádivas que recebo e a compartilhar o amor que flui de Ti com todos ao meu redor. Que este domingo seja um dia de renovação espiritual, onde eu possa me libertar de qualquer preocupação ou ansiedade, confiando plenamente na Tua providência. Abençoa, Senhor, minha família, meus amigos e todos aqueles que cruzarem meu caminho neste dia. Que eles sintam o Teu amor e a Tua presença em suas vidas. Que este domingo seja um momento de descanso e renovação para todos nós, onde possamos nos conectar mais profundamente contigo e uns com os outros. Em nome do Teu Filho amado, Jesus Cristo, eu oro. Amém.